Escaneando o ID da Bridges. Verificando o ID. Aprovado. Liberado. Bem-vindo, Sam Porter Bridges. Escaneando agora. Tenha uma viagem agradável. Confira o mapa nas algemas se estiver perdido, Sam. A ala de isolamento é bem fácil de achar. Caso não tenha certeza do caminho, use marcadores e trace rotas. Experimente e você vai entender. Dá licença. Não só o QG da Bridges. Era também a sede do movimento reconstrucionista. Se a presidente não tivesse pedido tratamento especial, ela nunca teria ido embora. E sem isso, nós também não teríamos. Os vitais dela não mudaram nem um pouco. Não tem chance de recuperação? Ao que parece, não. Que tal a gente começar os preparativos? Sam. Sou eu. Deadman. Desculpa, falha minha. Infelizmente, o estado da presidente se agravou demais. Obrigado. Isso vai ajudar a aliviar a dor. E permitir que ela fale com você nos momentos finais. Ela. A primeira e última mulher presidente dos Estados Unidos. Você deve se lembrar dela. Ela te criou. Você não está bem vestido para a ocasião. Troque de roupa antes de entrar.
Aquele é o braço direito da presidente. É o diretor da Bridges. Die Hardman. Ah, você estava com a Bridges 1. Então, acho que podemos dispensar as apresentações. Quanto tempo já faz, Sam? 10 anos? Olha pra gente. Aberrações imortais se encontrando assim. Ah, tá legal. É bom te ver também. Ela tá esperando. É a sua mãe, Bridget. Ela anda meio confusa, mas eu sei que ela vai lembrar de você. Senhora presidente, trouxemos o Sam. Vamos deixar vocês a sós. Sam, sabia que ia voltar. Você tá bem? Você me odeia. Amelie. Amelie. Lembra que a Amelie foi pro Oeste? Levou 3 anos para chegar lá. Ela quer reconstruir o país. Ainda com essa ideia? Era você que eu queria mandar, Sam. O tempo tá acabando. Ajude a Amelie, ela precisa de você. Juntos podem ajudar a nos reconectar. Podem restaurar a América. Sam, se não nos unirmos novamente, a humanidade não vai sobreviver. Não precisamos de um país. Não mais. Tá enganado. Assim não teremos futuro. Não. A América se foi. Bridget, o seu cargo de presidente já era. Sam, me escuta. Então você vai me ajudar? Não, eu... Eu te amo, Sam. Vou te esperar na praia. Senhora presidente! Ah, não. Não. Ok. Doutor, ajuda aqui! Me ajudem aqui. Ataque cardíaco. Não está respondendo. Aguente firme.
Escuta, ninguém pode saber que a presidente morreu. Se qualquer coisa vazar, Bridges já era. O que aconteceu nessa sala fica nessa sala, você entendeu? Entendi sim, diretor. Mas ainda temos a questão do corpo. Sem o descarte de corpos... Isso não vai ser um problema. Sam, antes da presidente morrer, ela fez um contrato com você. Mas que papo é esse? Como membro da Bridges, vai ter que trabalhar com a gente pra reconstruir a América. Acha que pode me recrutar? Que nem ela tentou? Ela conseguiu. Olha o seu pulso. Se isso não te diz nada, então eu não sei. Escute, diretor. O câncer se espalhou pelo corpo todo dela. Remover órgãos está fora de questão. E não precisaremos de uma autópsia. O corpo precisa ser cremado de qualquer jeito antes que necrose. Se não fizermos, esse lugar vai virar outra cratera. É pra fazer o quê? A gente não tem nenhum portador no momento. E a equipe do DC que estava com você está morta. Mas o corpo dela precisa ser cremado. A estrada de Capital Knot City até o incinerador foi comprometida na obliteração. Só se pode chegar lá caminhando pelas montanhas. Mas a densidade quiral lá é acima do comum. Deve ser as EPs. Esse serviço tem exigências. Duns, repatriado. Por isso eu. Por quê? Sam, você já tá com o trabalho. Termine logo isso, Sam Porter Bridges. Posso falar com você? A presidente Strange acreditava muito no reconstrucionismo. Ela trabalhou duro para unir a nação mais uma vez. Sem ela, nem teria Bridges. Ela merece de verdade ter um funeral digno. Só que não dá para fazer. Sem ela, a América morre. Sem ela, a Bridges desaparece. Escuta. A cremação dela tem que ser feita em sigilo absoluto. Tudo bem, mas e aí? Quem é que vai ficar no lugar? A América já era. Sam, a América ainda vive. Mas vai morrer sem a Bridget. Nós a perdemos, mas ainda tem alguém digno da presidência. Peraí, quê? Deixa isso pra depois. O foco é terminar o trabalho da sua mãe e reconstruir a América como ela queria. Essa é a missão da Bridges. Então você vai ter que dar o primeiro passo, Sam. E leve o corpo da presidente ao incinerador. Se nós não nos unirmos, será o fim da humanidade. Eu queria mandar você, Sam. O tempo vai acabar. Te amo, Sam. Espero você na praia. Fica ao sudoeste. Só lembre que passa por território de Epis. É nas montanhas. Pra matéria quiral da fumaça não chegar à cidade. Vai ser difícil levar um corpo. Vamos te monitorar toda hora. Qualquer coisa, a gente te ajuda pelas algemas.
Die Hard. O Deadman disse como usar as algemas? Use para conseguir encontrar o incinerador. Sam, acho que eu nem preciso lembrar, mas cada minuto conta ao transportar corpos para o descarte. 48 horas depois da parada cardíaca, eles necrosam e viram uma EP novinha para infernizar as nossas vidas. E aí? Your body is away with me.
But I'm exactly where I wanna be. But I'm a long way from home. I know your voice, I know your face. This is something I cannot replace. Give me hope and give me doubt. Well, I loved you then, but I don't love you now. I'm a long way from Portland. We're a long way from home. Beleza.
agora. Sam, aproveita e queima o resto da carga. O que é isso? BB-28. Era a unidade do Igor. Tava junto quando te achamos na cratera. Por que tá aqui? Porque vai ser descartado. Central North e o quartel-general já eram. A coisa não fez o que devia. Tá nos registros. Mas tá vivo. Não tem conserto. E não sobrevive fora da cápsula. Pode sentir dó, mas a decisão é essa. Descarte. O diretor aprovou. Seja discreto e cuidadoso. Oh!
Droga. Sério?
Vê se faz isso direito, cara. Que troço nojento. Milagre vocês dois voltarem. Se alguém com dons conecta um bebê, sentimentos e memórias têm tipo uma interferência. Amplifica medo e estresse. E você corre o risco de ir a um lugar sem volta. Desculpa, mas esse bebê passou da validade. Só resta descartar. Sam, se limpa e vem aqui pro gabinete. Quero conversar. Oh!
Sam, falei que é perigoso combinar Duns e bebês. Que tal um banho? Tá cheio de Kyralium. Vai ver a presidente assim? Do que é que você tá falando? Ela morreu. Tá amuado. É o BB 28? Vai se fuder, você não é meu chefe. Bom, ele deve a vida a você. Não, a gente deve ao bebê. Até você. Ah, tá bom. Eu cuido dele. Lembranças à presidente. Nós temos que ir, Sam. Toma. Um filtro dos sonhos. Use ao dormir. Protege dos pesadelos. Eu estou sempre com você. Se livrar de todo esse Kyralium, daí vá ao gabinete da presidente.